Não, ele não dá sua majestade a ninguém, pois é dono de tudo e tudo ele tem. Não aceita soberba e ao prepotente, ele faz descer. É dono do ouro e da prata, tudo é seu. Incalculável é o tamanho de amor. Ele não teme, ele é o próprio poder.